Olha lá, 15 minutinhos de mais uma tarde com SBT e você. Meio-dia e 15, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Estamos ao vivo, direto de São José do Rio Preto, para toda a nossa região. E você aí em casa é muito mais do que bem-vindo. Obrigada pela sua audiência, obrigada pelos recadinhos no Instagram, no Facebook. Obrigada por seguir todos nós aqui do SBT Interior, ok? Vamos lá, vamos começar mais um programa. E olha, hoje tá especial demais. Veja o que a gente preparou para você. Você vai conferir agora no SBT e você customização de roupa ao vivo. Além disso, será que o uso de chupetas faz bem ou mal para as nossas crianças? E daqui a pouco, quadro com Jean Dornelas. A Praça do Povo é nossa e começa agora. Então já sabe, né? Se tem alguma roupa aí na sua casa, alguma camisa que você não tá usando mais, a gente vai customizar hoje, vai ficar uma blusa linda, a gente vai transformar numa ciganinha, ó, da hora, tendência. A gente também vai falar com o Jean Dornelas, que tá ao vivo na praça, tem o quadro dele hoje fazendo os atendimentos. E vamos falar da chupeta das crianças. Olha só, tanta criança com a chupeta na boca, né? Será que faz bem? Será que faz mal? Será que entorta o dente? Será que entorta o céu da boca? Ou será que tudo isso é mito? Vamos falar todos esses assuntos hoje aqui e a gente começa falando dos prêmios do Saúde Cap dessa semana. Ó, você mora aqui em São José do Rio Preto ou nessa região, então é o Saúde Cap que você tem que comprar, ó. No primeiro prêmio tem um Quid Life, no segundo um Onix Hatch, no terceiro um HB20 e no quarto prêmio uma Hilux cabine dupla. Tem também os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 para você concorrer. O sorteio acontece dia 20 de maio, às 10 horas, aqui no SBT Interior. Então corre lá, compra o seu certificado de contribuição, que custa só R$10, e você ainda ajuda o Hospital do Câncer de Barretos, que agora é o Hospital de Amor. Então você vai concorrer a tudo isso e ainda vai fazer o bem. Olha que legal, né? Então boa sorte para você. Vamos bater um papo com a Gabriela Ottoboni Alves, ela é enfermeira do Beabá Bebê. Tudo bom, Gabi? Seja bem-vindo ao SBT e você, viu? Obrigada. A gente falou no comecinho do programa, será que a chupeta faz mal para as crianças? Será que entorta os dentes? Será que... Será, né? A mãe pensa mil vezes antes de dar a chupeta para o bebezinho. Mas vamos ser sinceros que muitas vezes a chupeta ajuda, né? Faz parar de chorar, faz soltar do peito, faz acalmar a criança, faz dormir, nina mais fácil. E aí, você como enfermeira, o que você acha da chupeta? Então, para a amamentação, a gente orienta os papais a ter um pouco de cautela, né, no uso da chupeta. Porque pode acontecer confusão de bico, né? Então o bebê suga ali o bico da chupeta, depois o bebê vem para o seio, tem que fazer uma ordem ali no seio, tá, e acaba fazendo essa confusão. E acaba acontecendo o desmame precoce. Então, o pode bebê atrapalhar. Que pode atrapalhar na amamentação. Uhum. E o bebê que chupa a chupeta, essa sucção é uma sucção não nutritiva. Então, o bebê suga e não sai o alimento. Acontece que o bebê acaba cansando a musculatura, às vezes até adormecendo. Uhum. E acaba que o bebê faz um intervalo de mamada grande. Né, ele pensa que ele tá mamando, às vezes, sei lá. Isso, dormindo. É que ele acaba ali sugando, uhum, às vezes até... porque o bebê também tem muita necessidade de sugar, então acaba adormecendo, aí aumenta mais a frequência, né? Diminui a frequência das mamadas, entre as mamadas. Uhum. E aí o bebê, o leite da mãe acaba diminuindo, né? Nossa, por conta tá. que o bebê não está sugando o tanto, né? que deveria. O tanto que deveria. Isso, uhum, aí o leite acaba diminuindo e a mãe, por isso, tem que acabar, entra com fórmula, né? E acaba acontecendo um o desmame. De e às vezes pode acontecer tudo isso e a mãe nem perceber que é da chupeta, né? Sim, pode muito acontecer. Né? Então, olha só que engraçado. Você pode, às vezes, perceber, não, meu leite está secando, a criança não está mamando tanto quanto ela estava mamando antes. Isso. Você pode reparar que pode ser... Pode ser o uso da chupeta. Tá. Isso olha mesmo. Só, então, né? Para nós, né, enfermeiros que trabalhamos, uhum, com a amamentação, uhum, nós orientamos quanto a isso. E se a família desejar, ainda assim, oferecer a chupeta, nós pedimos para aguardar pelo menos um mês de vida do bebê. Tá. Porque nesse início o bebê está aprendendo a mamar. Uhum. Né? Então, é mais fácil acontecer o desmame. Olha. Então, se puder esperar pelo menos um mês para a amamentação, uhum, já contribui. A gente está falando aqui hoje, né, gente, porque, ok, indicado não é, vamos dizer assim, não é? Sim. Mas muitas crianças chupam a chupeta e também não causa nenhum grande mal, vamos dizer assim.
A gente vai ver o que pode acontecer com o uso prolongado, talvez. Isso mesmo. É que muitos pais acabam oferecendo por conta que você falou, né? Para acalmar esse bebê. Às vezes é um bebê que chora muito, um bebê mais nervoso, né? Mas também tem outras formas de acalmar o bebê, né? Às vezes também não oferecer a chupeta, mas de repente um banho de ofurô, né? Uma massagem, que a gente falou da Chantal. Isso, massagem, isso. Cantar para o bebê, pegar esse bebê no colo, que o bebê precisa muito do colo nos primeiros meses de vida. Né? Então, também tem outras formas para se acalmar o bebê e não utilizar a chupeta. Eu lembro que eu dei a chupeta para o meu filho porque ele pegou a mania de dormir no seio. Sim. Então, ele só dormia se ele ficasse no meu seio. Então ele ficava lá mamando, e a hora que eu tirava ele do seio, ele acordava, chorava, e ele queria dormir. Ele fazia do meu seio uma verdadeira chupeta. Sim. Então o que eu fazia? Eu esquentava a chupeta, e a hora que ele soltava do seio, eu enfiava a chupeta, ele não percebia, eu ficava quieta. Ai, meu Deus, Miguel, não perceba que você está com a chupeta, não perceba que eu preciso dormir 20 minutos. Então, muitas vezes a chupeta salva a mamãe nessas situações. Isso é muito importante. É um dos jeitos que a gente acaba inserindo a chupeta sem querer, porque eu não queria ter dado, mas acabei dando, né? E isso é importante a mãe observar, né? Mamou já, mamou bem, né? A mãe verificou que esse bebê mamou bem e ofereceu a chupeta, né? Aí não teria tanto problema, né? Mas pelo menos puder evitar no primeiro mês de vida, ajuda bastante. Não que não possa acontecer depois do desmame precoce. Tá. Se introduzir a chupeta, mas é mais difícil, no início é mais fácil isso acontecer. É, e daí a gente não quer que nada prejudique isso também, sim, né? Sim. Muito bem. Agora eu vou ali conversar com a minha outra amiga, porque se você tiver alguma camisa em casa, Gabriela, você vai aprender a fazer uma customização hoje, transformar ela numa blusinha linda. E vou te falar, sem gastar nada. Melhor ainda, não é, gente? Vamos falar aqui com a Daiane Carrasco. Ela é blogueira e youtuber também. Depois você entra lá no canal dela pra você ver quanta customização legal tem. Tudo bom, meu amor? Tudo ótimo. Bem-vinda. Obrigada. Olha que legal, gente. Eu falei, não, você tem que vir, Daiane. Você tem que vir pra mostrar. Essa aqui é a blusa ciganinha, é isso, Dai? Isso mesmo, que a gente usou muito no verão. Uhum. E agora, ó, a gente tá se aproximando aí as, né? As festividades juninas. Olha que legal que fica a ciganinha. Essa daqui pra mim ia ser um top, né, gente? Mas, pras 36 da vida aí, ela é uma ciganinha assim. Essa camisa aqui, ó, ela é minha. Eu trouxe exatamente pra Daiane fazer. Eu falei, Daiane, eu tenho essa camisa. Eu gosto dela porque ela é um tecido gostosinho, mas eu não uso. Sim. Usei uma vez numa festa junina e nunca mais. Então vamos lá, vamos voltar. Vamos porque ver além do ciganinha, o xadrez também voltou com tudo agora. Voltou. Né? Não só por causa da festa junina, não, né? Não. É a tendência mesmo 2018. Uhum, muito bom. Tem aquele outro xadrez também que é o preto e branco, que é o Príncipe de Gales, né? Sim. Muito legal de ser usado agora nessa época. E bom, assim, não necessariamente. Bom, aqui a gente vai precisar do quê? De tesoura. Tá. Como tem muita gente que não sabe costurar, a gente vai usar, então, cola de tecido ou cola para artesanato. Tá. E elástico, gente. É isso, elástico material fininho, básico. Isso, um é melhor o... mais ou menos. Esse daí tem mais ou menos um 8 milímetros, mais ou menos. Tá. Elástico, aquele que você pulava lá quando você era criança. É. Certo? Que é baratinho. Tesoura, cola universal. Tesoura e cola universal, que é cola para artesanato. Aqui eu coloquei a fita métrica porque a gente aqui tem, como é xadrez, a gente já tem as linhas, então verdade. A gente não precisa riscar nem medir. Tá. Mas para quem aí tem uma camisa lisa, então a gente usa a fita métrica. Aí você e vai aqui... falar, Mira, não vai costurar? Não vai costurar, porque eu facilito sua vida, Daiane também. E aqui uma pinça que a gente poderia usar também um grampinho de cabelo, que é só para auxiliar a gente na hora de passar o elástico na barrinha. Muito bem. O que a gente vai fazer nesse primeiro bloco? Deixa eu livrar a área aqui para você. Então vamos lá. Gente, então aqui, ó, estou com a minha camisa. Deixa eu virar ela pra frente, né? E nós vamos cortar ela reta aqui, ó. Aí, o legal... Daqui, de ombro a ombro? Só pra mostrar isso, aqui. De ombro a ombro. Daqui aqui? Isso, nós vamos passar um corte assim. Daqui aqui, onde estão meus dedos? Isso, exatamente. Vou arrancar o colorinho. Vamos tirar tudo. Ai, meu Deus. Sem medo de cortar. Todo mundo fala, ai, que medo, mas, gente, dá certo. Corta. Essa é vamos minha, lá. Gente. Se ela errar hoje ao vivo, quero só ver. Brincadeira. Então aqui, ó, o que eu quero fazer? Eu vou virar ela assim, que fica melhor pra mim. A altura que eu vou escolher vai ser nesse botãozinho aqui, ó. Tá, deixa eu mostrar pra câmera aqui. Segundo aqui, botão, ó. Gente. Tá? Eu vou cortar primeiro botão, um pouquinho botão acima desse botão, porque depois a gente vai virar.
Então vamos lá. Vamos lá. Venho aqui, ó, mais ou menos na reta dessa linha. É um corte reto. É um corte reto. E venho. Bom, né, que o xadrez já tem as listrinhas, você já vai... Fica mais fácil. Mais fácil de não errar. Dá um medinho, né? Parece que vai dar errado. Não, gente, mas no final dá tudo certo. Ai, que legal. Tchan! Se você quiser, você usa essa parte aqui também, sozinha, ó. Prontinho. Cortamos, né? Ombro a ombro, ombro a ombro. Aqui de frente. Ó, você pode até fazer uma medir um pouquinho, não pode, Dai? Porque, ó, pode. Vai ficar uma ciganinha, entendeu? Então Sim. Você pode fazer meio que assim, ó, pra você ter uma ideia da onde você corta. Da onde corta, com certeza. E depois embaixo corta também. Embaixo, se você quiser, pode deixar dessa forma mesmo, né? Uhum. Aqui a gente tá, a barrinha tá meio arredondada, mas a gente vai fazer também. Então, corta que eu quero minha barrinha de fora. Então, vamos lá. Mesma coisa, aqui ó, só vou cortar bem um pouquinho acima da nossa costura. Certo. E pronto. Também um corte reto? Um corte reto. Então vem aqui ó. Vou seguir a linha do xadrez. Não precisa se preocupar que às vezes esse corte não tá tão retinho. Porque vai virar, né? Porque a gente vai fazer a barrinha, então vai ficar um acabamento ótimo. Tirei aqui. Pronto. Prontinho. Ó como é que ela ficou, gente. Já tá dando uma carinha, né, de blusa nova. Já é outra blusa, já você é pode ver. Blusa. Não tem cara de camisa mais, né? Ok, no próximo bloco a gente faz as bainhas, então. Combinado? Exatamente, então vamos lá. Então vai lá, já vai escolhendo sua camisa, já faz aí no intervalo rapidinho pra você acompanhar junto com a gente. Vamos pro rápido intervalo e a gente já vem. Oba, já tô de volta e agora com prêmios pra você que mora em Araçatuba, Presidente Prudente, toda essa região é o SP Cap. Dá uma olhadinha, no primeiro prêmio tem um Quid Life, no segundo prêmio tem um Onix Hatch, no terceiro tem um HB20 e no quarto prêmio uma Hilux cabine dupla pra você. Olha quanto carrão, hein? Ainda tem os giros da sorte com 10 prêmios de R$1.000 pra você concorrer. O sorteio você acompanha ao vivo aqui no SBT Interior no dia 20, às 9 horas da manhã. Corre lá, compre o seu certificado de contribuição no valor de R$10 e ainda ajude o Hospital Regional do Câncer de Presidente Prudente, ok? E ó, um monte de carro legal, hein? Aproveite, a semana só tá começando. A gente tá falando hoje do uso das chupetas pelas crianças, né? Se isso faz mal, se isso faz bem, a gente já conversou com a Gabriela, que é a enfermeira, ela já deu o parecer dela, daqui a pouco a gente bate mais papo, vou responder suas perguntas do WhatsApp. E agora eu vou conversar com a Wanda Rieko Fujita. Ela é cirurgia dentista e também professora de odontologia. Tudo bom, Wanda? Bem-vinda. Ao SBT e você, viu? Obrigada pela participação. Você viu, a gente tava falando ali com a Gabi, né? Ela falou do bem, do mal que faz, principalmente do recém-nascido, pode atrapalhar na amamentação e tudo mais. Agora, se a mãe realmente decidir dar a chupeta pra criança, outra dúvida que surge é, vai estragar os dentes do meu filho? A formação, o crescimento, ele vai ficar dente pra frente, dentuço? Vai o céu da boca? Muda alguma coisa? Sim, muda. É? Muda. Se você prolongar o uso dessa chupeta, você pode estimular o crescimento errado e também causar disfunções da oclusão da mordida do seu bebê, né, da sua criança, com o passar do tempo. Então, a gente fala que a sucção do bebê, ela necessita até os 48 meses, 2 anos. 2 anos. Após isso, essencial... É tentar remover essa chupeta, porque até os 3, 4 anos a gente consegue remover e após isso, assim, começa a causar danos na formação, no crescimento ósseo do bebê. Aí eu trouxe um crânio aqui para ilustrar. Vamos mostrar, pode falar. Tá. O que altera, doutora? O que acontece? A sucção prolongada da chupeta, ela pode provocar um afundamento aqui dessa região, tá? Que é onde fica... Batendo ali. Isso, a chupeta fica empurrando, fazendo muita força, né, sobre essa região. Porque a criança suga com força, né? Aí o que acontece com essa parte da maxila, a gente chama de maxila, essa parte superior, tá? O que acontece com essa maxila? Ela acaba ficando atrésica, ela fica mais fina aqui na região mais posterior, tá? Causando, a gente chama de mordida cruzada.
Tá? Ao invés da dentição ficar correta assim, tá? Ela vai ficar invertida aqui. Tá. Essa parte vai crescer menos do que o inferior, entendi, que é a mandíbula. Vai ficar pra dentro. Acaba, isso, acaba ficando pra dentro, causando vários problemas durante o crescimento e na fase adulta, tá? Uhum. Causando problemas de má oclusão e a temida DTM, que é a disfunção da articulação temporomandibular, pela posição errada. A mordida fica errada, a mastigação incorreta, acabando causando grandes problemas para a criança, para o adulto também. Então, doutora, para a gente reforçar, até 2 aninhos de idade, se a criança chupar a chupeta, não prejudica tanto, vamos não dizer assim. Tanto. É a partir dos 2 anos que a mãe já deve se preocupar em retirar a chupeta da criança, porque aí sim começa essa formação. Isso. Inclusive, a mordida da criança, ela não fica uma mordida correta aqui, ela não consegue. Uhum. Muitas vezes, morder algum alimento aqui na frente, ela fica com a mordida mais aberta. Tá. Porque fica aquele buraquinho, né? Isso. Tem criança que fica com o buraquinho da chupeta no dente aqui, eu já vi. Exatamente por isso. Então, o que é indicado, né? As chupetas. Na hora, de comprar, né? A chupeta. Porque, gente, também tem muita chupeta no mercado, né? Sim. Olha só, essa daqui é a única que a gente tem aberta para mostrar para você. Todas que estão aqui, elas são, como é que a gente pode dizer? Ortodônticas e anatômicas. Ou anatômicas, isso. É, elas são mais adequadas para a postura de língua, porque a língua, ela vai succionar, né? E se ficar com aquela chupeta arredondada, a língua fica mais arredondada e não fica no céu da boca encostada. Porque a língua, ela tem que repousar no céu da boca. Uhum. Se a chupeta estiver muito saliente, ela atrapalha essa postura de língua e acaba projetando essa língua mais para frente, para anterior. Entendi. Então, na hora que a mamãe vai comprar a chupeta, doutora, porque aqui eu tô vendo, olha, tem chupetas, gente. De vários. De modinha, né? Com desenhinhos. Olha aqui. Ai, meu filhão tá grande já, faz tempo que eu não pego, assim, num utensílio de neném. Mas olha que gracinha, né? Uma mais linda que a outra. Tem aqui, olha, essa daqui do que é um pinguinzinho, ó. Estimula, então, né, visualmente? Não é? É muito bonitinho. É muito bonitinho. Mas a mãe, então, não deve ir por isso. Ela deve ir pelas características que estão sempre aqui em cima, ó. Como essa, por exemplo, tá escrito aqui. Ortodôntica. Isso. Tá bem pequenininho aqui, ó, mas tá escrito ortodôntica. Seria menos prejudicial. Menos, né, prejudicial. E, doutora, tem uma idade, porque eu tô vendo aqui, olha, essa daqui, tamanho 1, 0 a 6 meses, né? Aí essa daqui já é 6 meses mais. É bom a mamãe se atentar a isso também? Sim. A idade das crianças? É o tamanho do bico dela, né? Uhum. Quanto maior, mais difícil pra criança também caber dentro da boca da criança, né? Fica mais difícil para ela succionar e pode até interferir realmente no crescimento, porque sendo maior, ela interfere no crescimento. Então, bom. Doutora, obrigada por ter vindo, pelas explicações, viu? Tudo de bom? Obrigada. Eu quero fazer um agradecimento especial à loja Mimo e Nino, que fica aqui na Badiba City, que nos emprestou todas as chupetas. A gratidão do SBT e você, obrigada pelas chupetas que estão aqui, né? Porque a gente precisa demonstrar, porque tem muita variedade no mercado, né? E a mamãe tem que escolher a chupeta certinho. Obrigada, viu, doutora? Valeu. De nada, tá. Gabriela, você viu que coisa, hein? Puxa vida, tem que escolher direitinho e agora tem chupeta ortodôntica. Na minha época era aquela chupeta amarela, sabe? Nem sei do que é aquilo. Né? Bico redondo, que não era de silicone, assim, era borracha. E o bico arredondado. Por isso que eu sou dentuça. Ai, ai, tem perguntas aqui pra você, vamos ver. Olá, Mira, me chamo Valéria, sou de Presidente Prudente e tenho um menino de 1 ano e 6 meses e ele ainda mama e também só dorme no seio, fazendo de chupeta. E ele não pegou a chupeta. O que eu devo fazer? Obrigada, Valéria, pela sua pergunta. E aí, hein? O que a Valéria faz? Ele não pegou a chupeta, ele não teve a sorte do Miguel que conseguiu. Como desacostumar, né? É difícil? Quando é assim, é um pouco difícil, né? Mas precisa verificar se essa mãe trabalha, se ela fica o tempo todo, né, com o bebê, porque normalmente, né, quando acontece, né, isso, a mãe acaba ficando o tempo todo com o bebê, então o bebê procura, né, o peito a todo momento. Tem o peito mais a todo momento que desejar. Gostoso, né? Isso mesmo. Outra coisa. E não é só também, o peito, ele não é só alimento. Então é a questão do contato, do carinho, do aconchego, né? Então, se possível, né? Se tiver alguma pessoa próxima que possa, né, ajudá-la, vai contribuir nesse momento. Então, de repente, tentar deixar com uma outra pessoa, com o papai, com a avó, na hora de dormir e tentar, né,
Vai chorar um pouquinho no começo, né? Não é fácil, porque o bebê acostumou dessa forma e já tá com mais de um aninho. E um ano e 6 meses, não adianta você dar a chupeta agora, porque daqui a 6 meses já vai ter que começar a retirar. Também. Então é melhor nem acostumar, né? Difícil pegar agora nessa fase. Vai. Então se tiver alguém pra contribuir, pra ajudar ali nesse momento, tentar fazer o bebê dormir, acostumar, né? Uhum. Ele de uma outra forma vai ajudar, vai contribuir. E também verificar se à noite, durante a noite, a madrugada, o bebê mama também, né? Tentar separar um pouco mais, então, ver se esse bebê dorme junto com a mãe, porque aí a todo momento também ele vai estar procurando o peito ali, fácil acesso, né? Então, acho que uma outra pessoa vai ajudar ali nesse processo. E outro processo que é difícil é a retirada da chupeta. Né? Você deve estar pensando, Mira, meu filho chupa chupeta e ó, tô com 2 anos já escutei o que a doutora Wanda falou, precisa tirar essa chupeta do meu filho, e aí como é que eu vou fazer? Tem alguma dica aí, alguma receita de bolo, Gabriela? Então, tem uma dica bacana que dá pro coelhinho, a troca. Como é que é? Tentar fazer a troca com a criança, né? Não é fácil, né? Porque às vezes a criança... Porque na hora do soninho ele vai pedir? Vai pedir, isso mesmo. Mas tentar trocar com a criança, né? Vou te dar um presentinho, vou te dar um brinquedo, né? Ou vamos entregar pro Papai Noel e o Papai Noel vai te entregar um presente. Então, tentar fazer uma troca com a criança. Né? Porque com 2 anos a criança já começa a entender um pouco mais, então dá pra fazer dessa forma, tentar trocar com a criança. E dá pra perceber quando a criança tá com um vício da chupeta e não... Sabe, aquela criança que fica com a chupeta meio que pendurada no canto, aqui na boca, nem tá dando muita atenção já? É a hora certa da mamãe intervir e tirar? Então, normalmente a criança que chupa a chupeta, ela chupa porque já acostumou mesmo e gosta ali da chupeta. Tem bebês que chupam o tempo todo, tem bebês que é mais pra dormir, né? Pra aquela segurança ali no momento de dormir. Mas, geralmente, ainda mais um bebê, uma criança maior, assim, geralmente gosta mesmo, já se acostumou ali, né? Então, assim, é difícil ver o momento certo, né? Pode ser que algumas crianças, às vezes, dê algum indício, que você começa a conversar e a criança acaba, né, concordando, vamos trocar, vamos fazer essa troca, né? Mas isso vai de cada criança mesmo. E Gabi, pode falar. E se atentar com o tempo que a doutora falou, né? Tá. Tentar não passar dos dois anos. Isso. E Gabi, é legal também, essa criança que chupa essa chupeta todo o tempo, que nem você falou, quando ela adormece ou quando ela não está muito atenta à chupeta, a mãe ir lá e retirar para diminuir esse tempo de sucção? Com certeza. Sabe? Quando ela isso dá aquela... é muito válido. Aquela... solta um pouquinho, né? Vai lá e tira. Porque normalmente é assim. Costuma ser assim. Uhum. O bebê chupa a chupeta ali na hora para começar a dormir. Pegou no sono, você vê que já abre até um pouquinho a boca. Normalmente eles mesmos soltam a chupeta. Uhum. Mas se não soltou, o bebê adormeceu, a mãe vai lá, tenta tirar essa chupeta, deixa, né? Leva pra longe, isso. Mas é bacana sim, ajuda também. Muito bem. Obrigada por ter vindo. Valeu, espero ter ajudado as mamães aí de casa. Eu vou ali acabar a nossa camisa, porque vocês estão aprendendo, né? A doutora também tá aprendendo. Aí vamos fazer uma camisa muito boa com a Daiane. E aí, Dai? Você tava mexendo aí? Sim, aqui eu já adiantei. Tava fazendo a barrinha, deixei só um finalzinho aqui pra gente. Deixa eu mostrar aqui pra eles. Ó, gente, essa daqui é a barrinha que ela tá falando. Você... Virei um pedacinho pra dentro. Isso. Ela virou. Deixa eu pegar aqui assim, ó. Ela virou um pedacinho. Esse aqui que tá bem no meu dedo aqui, ó. Ela virou esse pedacinho pra dentro, deixando um espaço pra passar, passar o elástico. E ela não colou. Ela não costurou, ela colou, gente. Isso. Olha que legal, que facinho. Eu tô fazendo até barra de calça com essa cola, sabia? Dá super certo. Fica a dica. Aprendi no SBT e você. E eu já falei pra vocês que essa cola vocês podem lavar até na máquina, que não solta. Não solta. Não solta do dedo também e estraga o esmalte, viu? Ah, isso é verdade. Fica a dica que o esmalte vai pras cucuras. Aqui, bom, vamos fazer só um finalizar aqui, ó, que eu deixei a parte final, ó. Uhum. Vou passar aqui a cola. Vamos aplicando um pouquinho, gente, dando batidinhas assim, porque se apertar, ela sai um monte. Certo. Ó. Aqui. Tá. E aí, ó, é só a gente virar. Você deixou aí mais ou menos uns 2 centímetros, um pouquinho mais, né? É, uns 2 centímetros. Pra passar o elástico e ficar a o sobra, acabamento, né? Isso. Aí, aqui. Show. E aí, agora, o que nós vamos fazer? Segurar mais um pouquinho. Como essa camisa é da Mira,
A gente teria que medir, assim, no ombro dela. Pega o elástico, gente, e mede no ombro de vocês. Uhum. Mais ou menos o quanto vocês precisam de elástico. E aperta um pouquinho, porque a gente precisa que ela fique justinha no nosso ombro, certo, né? Certo, perfeito. Medir e vou cortar. Eu deixei esse pedacinho a mais, porque depois a gente vai amarrar esse elástico no final. Então, eu preciso ter uma sobrinha. Uhum. Bom, como, lembra que eu falei do grampinho? Ó, vou usar a minha pinça. Pincinha. Coloquei aqui. Ajustei aqui pra ficar bem firme. E agora, ó, é só passar por dentro dessa barrinha um que a gente de cabelo, fez. Gente, isso, um grampo de cabelo. Essa pinça que ela tem um elastiquinho daquelas que deixa a pinça fechada o tempo todo, entendeu? Porque daí facilita a vida, né? Sim. Mas o grampinho a gente fura o elástico e dá certo também. Dá é certo a mesma também. Coisa. Olha. Ó, vai passando o elástico passando pelo... por dentro. Por dentro do furinho que você fez. Salva a vida fazer dessa forma. Fale. A gente consegue fazer até saia para agora vestido de festa junina dessa mesmo, forma. Né? Fica balonizinha. Fica muito legal, sim. Nossa, olha fácil, só, hein? Muito fácil. Ó, até eu consigo fazer. Cheguei aqui, tirei, né? Uhum. Segurar a ponta, gente, para não perder. É, por favor. E aí, ó, como eu falei para vocês, vou pegar aqui essa ponta do elástico. Certo. E vou amarrar. Você poderia costurar também, mas a gente dando esse nozinho, facilita a vida. Ah, é, né? Dá um eu nozinho que bem de costurar, firme. Que não tem máquina, não sabe também, não né? Sabe, né? Vou não é cortar que não sei, aqui, sabe, ó. Que não tem máquina. Vou cortar aqui essa sobra e a gente vai arrumar aqui, ó. Vai dizer que tá pronta a parte de cima? Tá super pronta. Ah, não. A gente só vai fechar aqui os botões. Terminar de puxar aqui, ó, o elástico. Dorme com essa. Acho que fazia uns 2 anos que eu não usava essa blusa. Ah, agora não, eu vou agora usar vai super. Usar. Vou até malhar a barriguinha agora. Tá vendo, gente? E aí vocês provam. Se vocês acharem que precisa apertar mais o elástico... Você vai ajustando. Vai ajustando. É só amarrar. Deixa eu fechar esse último botãozinho. Tá. Eita. E o elastiquinho fica assim. Você pode cortar, fazer um nozinho, pôr pra dentro. É, aí você vai puxando pra esconder ele aqui por dentro, né? Ai, que legal! Olha aqui! Já ela ficou. Fica super firminha aqui de ombro a ombro. E uma graça. E aqui na parte de baixo, a mesma faz coisa. Faz também. Só passar o elástico. Legal. Ô, Dai, a gente tem que... Eu vou fazer um merchan e vou entrar no intervalo. Eu vou pedir pra você ir fazer na parte de baixo, por tá favor. Tudo depois, bem. No outro bloco, a gente só mostra como que ela ficou prontinha. Ok. Pode ser? Combinado. Então, tá bom. Obrigada por ter vindo, viu? Amei a dica, gente. E não, não só com camisa, né? Você pode fazer com outras coisas, se pode quiser. Pode ser com camiseta. Pode fazer aqui na manga também. Dá pra fazer na manga. Sabe quando certeza. Fica aqui assim, ó, redondinho? Fica sim. Legal. Show. Amei. Ai, que bom. Ai, que da hora. E ainda mais amei mais que a minha. Ai, já tá pronta. Ai, coisa boa. Deixa eu falar um recadinho pra você, ó. Você gosta do seu bichinho? Você ama o seu bichinho? Você já conhece o Laminha, né, gente? Vocês não conhecem o Laminha ainda? Meu cachorrinho lindo, maravilhoso? Entra lá no meu Instagram, @mirafilizola, que eu coloco foto do Laminha todo dia. Eu coloquei foto dele hoje tomando café da manhã comigo. Ui, coisa mais gostosa do mundo. Então, se você é assim que nem eu, que afina a voz pra falar com o seu bichinho, né? É, ai, né? Você fala assim, né, com o seu também. Você tem que ir aqui, ó. Social Pet, um evento muito legal do SBT Interior, que vai acontecer agora aqui em São José do Rio Preto, domingo, dia 20, na antiga Swift, a partir das 8 horas da manhã. Gente, vai ser um evento com super apresentações de bichinhos, concurso de pets, caminhada, brindes. E se você ainda não tem o seu cachorrinho, o seu gatinho, você terá a oportunidade de adotar o seu novo amigão, tá? Então faz o seguinte, leva o seu bichinho lá, se você já tiver, leva a sua família, a gente vai se divertir. Leva também 1 quilo de ração, que será revertido para os protetores cadastrados de Rio Preto, que é a entrada do evento, tá bom? Então eu quero ver todo mundo lá, o apoio é do SBT Interior. Então eu espero vocês lá dia 20, a partir das 8 horas da manhã, na antiga Swift. A gente vai para um rápido intervalo, a gente volta já já. E no próximo bloco tem Jean Dornelas. Oba! É quadro para atender você que está em casa, hein? Imperdível. Já volto. Meio dia 47, o SBT e você é assim, é ao vivo, é pertinho de você, é do jeito que tem que ser. Aqui a gente não ensaia nada não, viu? Se der certo, deu, se der errado, também deu certo. Aqui é assim por sua causa, viu? Então, ó, tá vendo? Quando tem que tossir, a gente tosse também, não tem problema nenhum também, porque todo mundo tosse, não é verdade, gente? Então, a vida é assim.
Meio-dia e 48, ao vivo, chegou a hora de chamar o meu amigo Jean Dornelas. Ele também está ao vivo, viu? Só que ele não está aqui no estúdio comigo. Ele está no centro de São José do Rio Preto para falar do nosso quadro. A Praça do Povo é Nossa. Ele vai fazer atendimentos e hoje o caso, gente, é incrível. Ele já chamou semana passada e eu acho que ele vai resolver hoje. Vamos dar uma olhada. Oi, Mira! Boa tarde para todo mundo! Tudo bem, minha amiga? Vocês que estão aí em casa, vocês aí que estão almoçando, muito obrigado pelo privilégio da sua audiência. Ô, Mira, eu vou te falar uma coisa, minha amiga. Eu estive pensando, depois da repercussão da última terça-feira, nós vamos buscar o número um de audiência. Você é maravilhosa, você é a nossa rainha do interior, a nossa jornalista the best, aquela que a gente aprende muito. E olha, hoje tem um caso importantíssimo que eu anunciei da Patrícia. Ela está aqui, vamos contar o caso dela. E claro, eu tenho que mandar meus abraços, né? Então eu quero mandar um grande abraço para um pessoal que atende o consumidor com muito carinho, né? O pessoal dos nossos açougueiros. São dezenas de açougues em Rio Preto, região. Eu quero simbolizar esse abraço no Jorge, o presidente da associação, e todos os açougueiros. Sintoniza a telinha das TVs do SBT e você, aí no programa da Mira Filizola, hein? Da meio-dia 15, gente. Vamos virar todo mundo ali. Mira Filizola, o jornalismo vem 11h30. Depois, hora do almoço, vamos ouvir orientações, dicas, é isso aí, né? Ó, lá no Nova Esperança, na região norte, a Andressa e o Ademir e minha filhada, um beijão pra todo Nova Esperança aqui em Rio Preto. A Elisângela Rodrigues, minha amiga do Face, me chama no Face, vamos bater um papo lá e vou mandar um abraço pra vocês. O Dimas e o Val, lá da Boate Feitiço, o pessoal lá da terceira idade, da melhor idade, um beijão para todos vocês que frequentam aí, estão nos acompanhando, como a Zélia da Imobiliária Mirassolândia. E agora é a hora da nossa praça, gente. A Praça do Povo é nossa, Douglas. Mostra aí o pessoal aí, ó. O pessoal tá aqui, porque essa praça é nossa. Essa é para nós. Você traz a sua dúvida, pode ser direito do consumidor, pode ser direito de família, direito imobiliário, vem para cá toda terça-feira, meio-dia e 40, ao vivo, junto com a Mira Filizola. A Praça do Povo é nossa, no SBT e você, SBT Interior, o canal da nossa família, né? E agora eu quero chamar a minha amiga, Patrícia, faz favor, ela que esteve aqui na última terça, nos procurou aqui na praça, fez como nós temos dito. Conta pra nós, você aí que compra carro sempre, todo mundo compra o carrinho, né? E tem um pessoal aí que gosta de não dar garantia, falar que garantia é só câmbio e motor. Olha o que estão tentando fazer com ela. Patrícia, de onde você é? Sou daqui de Rio Preto, de Eldorado. Conta pra nós aonde você foi comprar um carro. Em Votuporanga. O que aconteceu? O carro não anda. Eu comprei ele no dia 15 de dezembro e até hoje ele não anda. Levaram ele no dia 26 de fevereiro e até agora nada. Então, peraí, vamos entender uma coisa. Então, 15 de dezembro você compra o veículo. Que carro que era? Uma Zafira, 7 lugares. Uma Zafira. Bom, passado menos de 3 meses, menos de 90 dias, em fevereiro, ele começa a dar um ou vários problemas? Vários? Não, ele não andou desde que eu comprei o carro. Na semana que eu peguei ele, que foi na semana anterior do Natal, ele já começou a apresentar problemas. Tá, mas eu imagino que na hora que você foi comprar, te deram o contrato, como é que é? Peraí, você foi da... Mas você comprou onde? Você comprou num banco de praça igual o nosso? Ou você comprou numa garagem? Numa garagem. Então, Douglas, fecha aqui um pouquinho. Já vou dar um recado para vocês garagistas. Tem garagista honesto, mas tem uma turminha aí que estraga o resto da caixa de maçãs, né? Porque tem as maçãs podres. Uma maçãzinha podre atrapalha tudo. Quando você vai comprar um veículo, gente, primeira coisa, procura uma garagem, ótimo. Eles vão ganhar a comissão deles? Vão. Mas tem que ser a segurança, a certeza. Agora, nessa garagem, não fizeram o contrato, nada. Mas, muito bem orientada, mostra para mim que você conseguiu. Olha aqui, gente. Ela foi atrás, ela ligou na financeira, porque ela financiou, tá? E ela conseguiu o contrato, tá? Pode guardar, Patrícia. Então, olha a situação da nossa amiga Patrícia. Ela compra um veículo,
Dentro dos 90 dias, gente, viu, Patrícia? Informação importante. Senta aqui comigo no banco, senta aqui rapidinho. Vamos prosear aqui do nosso banco. Dentro dos 90 dias, gente, a garantia existe. E ela, Patrícia, não é só para câmbio e motor. É para todas as peças que não apresentam desgaste. Imagina um ar-condicionado, tem garantia. Um escapamento, já não tem garantia. Pastilha de freio, não tem garantia. O vidro que quebrou, tem garantia. Agora, o caso dela, o carro nem anda. E você teve algum transtorno com isso? Vários. Dá um exemplo. Eu tirei ele 4 vezes da rua, de guincho. 2 foi pelo DR e 2 eu paguei do bolso. Meu Deus do céu, essa garagem é em Votuporanga, né? Bom, eu quero já avisar essa garagem de Votuporanga que nós vamos aguardar uma solução, né? Vamos aguardar uma solução, mas já quero dizer que cometer um ato gravíssimo, um erro, há uma lei federal que obriga que no ato da compra, além do contrato que já está previsto no Código de Defesa do Consumidor, deve também entregar um checklist com todo o histórico do veículo. Então saibam que é lei. Você deve, na hora de comprar o veículo, além de receber o contrato, receber um checklist com todo o histórico do veículo. Se tem multa, se tem alguma restrição judicial. Neste caso, essa garagem, Patrícia, deu uma aula de como fazer tudo errado. E por isso tudo, você agora, você sabe qual é o seu direito? Não. Bom, o direito da Patrícia, você que está nos acompanhando aí em casa, ela agora tem o direito. Dentro dos 90 dias, o fornecedor tem o direito de consertar o bem, tentar dar uma solução para o bem. Se ele não trouxe a solução, como foi este caso, automaticamente o consumidor escolhe o que quer. Ou outro bem, ou o dinheiro de volta. Mas parece que o pessoal te ligou hoje. Remata para nós aí. Não entendi, Virgão. Desculpa. Parece que te ligaram hoje? Isso, me ligaram hoje que o carro está aqui em Rio Preto. Aí eu gostaria de saber, como eu recebo esse carro? Eles têm que me dar uma nota fiscal, uma outra garantia, é isso? Veja bem, hoje, para você receber este carro de volta, tá? Você tem que ser acompanhado com alguém. Por quê? É muito perigoso. Eles podem querer te dar algum documento para assinar dando quitação geral. E hoje, o prazo para que eles pudessem resolver o seu problema e lhe entregar o veículo consertado já foi. Porque eles tinham 30 dias, Patrícia. Como já passou de 30, agora se você quiser bater o pé e dizer, eu quero dinheiro, eu quero outro veículo, você pode. Só que nós, Patrícia, vamos levantar um pouquinho? Eu sempre digo que o melhor acordo, né, é todo mundo perder um pouquinho, porque eu digo que negócio ruim, com gente boa ainda vai, mas negócio bom com gente ruim não presta. Eu acho que o estabelecimento que conhece a lei, não entrega a cópia do contrato, e parece que tentaram dizer que não era com eles. Isso. Eu tive que ir lá em Votuporanga 3 vezes, porque eles falaram que não tinha sido financiado lá. E eu assinei o contrato lá, na garagem. Vocês viram aí, vocês estão aí em casa, a inteligência dela, né? Ela acompanha nós aqui, ela está sempre conversando conosco. Ela foi inteligente, ela pegou o contrato na financeira, então não tem como escapar. Patrícia, tá dado o recado, essa loja de Votuporanga. Estou preservando o nome de vocês, hein, caboclo? Estou preservando o nome de você, mas Votuporanga é uma garagem. Você sabe a rua? Sim. Fala a sua rua. Eu não lembro o nome da rua, mas é uma avenida principal de Votuporanga. Então você que vendeu para minha amiga Patrícia, aqui de São José do Rio Preto, eu estou esperando a solução desse caso e para te poupar, mas você errou feio. Patrícia, vamos acompanhar teu caso, viu? Obrigada. Fica tranquila, tá? Como nós acompanhamos também o caso da geladeira, tô dando um recado para essa refrigeração, tá? Tem um nome até de Jesus no meio. Eu quero uma solução para essa refrigeração, porque vai receber uma visita nossa. Mas hoje não é dia das mães, parabéns mamãe, quem recebeu o presente. Não é dia de comprar presente para a mamãe, porque não é o dia das mamães. Mas nada impede de comprar agora para o papai, para o vovô, para a casa. E para isso está aqui meu amigo Super Wagner. Todo dia é dia de presentear a mamãe, todo mundo. O que você traz de bom para nós aí? Olha só, Jean. Hoje eu vim aqui falar da Kenco Energy Brasil e desse colchão revolucionário. Jean, quantas pessoas que nos assistem que apenas dormem, né? Não descansam, não repousam, não tiram o estresse, as tensões do dia a dia. E hoje eu vim aqui apresentar esse colchão revolucionário, Kenco Energy Brasil. Esse colchão, Jean, além de trazer benefícios para a saúde, ele é muito confortável, ele traz conforto também. Então, olha só, você que está nos assistindo, quer conhecer esse produto, é fácil. Nós temos uma loja aqui em São José do Rio Preto, Avenida Badibacite, número 3800, ou
Ou se você não quiser sair do conforto da sua casa, nos ligue. Nós agendaremos uma visita 100% gratuita, Gia, e 100% explicativa para você conhecer aí esse produto que tem feito maravilha na saúde das pessoas, Gia. Bom, eu sei, porque eu conheço, tenho lá em casa. Parabéns para Kenko, parabéns para o Wagner, para toda a equipe aqui na Avenida Bad Bacite, ou em frente à Faculdade Dom Pedro, tá? Pertinho da Unimed. Então, o pessoal pode vir aqui. Eu garanto, esse eu assino embaixo, viu? Gente, tá acabando aqui. Fabinho, rapidão, cadê o Fabinho Estrela? Fabinho, vem cá. Dá um tchau pro Solo Sagrado. Um abraço pro Solo Sagrado. Solo, aê! É nóis, Solo. Ó, gente, todo mundo sintonizado. Merci, obrigado por ter vindo. Obrigado todo mundo. Gente, terça-feira, espero todo mundo aqui. Mande seu caso, tô lá no Facebook. Mirá, um beijo no coração. Rumo ao primeiro lugar, nós, hein? Vamos arrebentar, minha amiga. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Ê, que delícia, Jean. Muito bem, já estamos arrebentando. Sucesso total para nós. Você é muito bem-vindo aqui no SBT Interior, sabe disso. Segunda semana com a gente é só o começo dessa longa caminhada. Então você já sabe, gostou do quadro do Jean Dornelas? Aproveite, porque toda terça-feira aqui no SBT e você, ok? Você assiste de casa ou você participa ao vivo indo diretamente lá na praça e falando com ele, tá? Depois do meio-dia ele já tá lá pela praça ao vivo esperando por você e pelo seu caso também. Combinado? Um beijo, Jean. Valeu! E agora vamos falar do Tang? Quem tem filho em casa sabe, né? A meninada não para, né? Fica correndo de um lado pro outro, subindo na árvore, andando de bicicleta, jogando bola, brincando na piscina. Mas, ó, tem sempre um som que faz com que eles parem, mesmo que seja um pouquinho. Você bater com a colher na jarra do novo Tang. Ah, esse barulho eles param na hora, viu? O novo Tang é perfeito pro lanche das crianças porque, além de ser muito gostoso, ainda é baixo em açúcar. Sem falar que tem muita variedade, né? Eles gostam de que sabor? Morango? Tem. Abacaxi? Tem. Laranja? Tem. Pensou em outro sabor? Tem também, porque são mais de 20 sabores diferentes. Então você já sabe, né? É só passar no mercado mais próximo e escolher o seu novo Tang, aquele favorito, e fazer o lanche e também a alegria das crianças, né? E a sua também, por que não, né? A nossa alegria. Quem é que não adora o novo Tang? Aproveite! Novo Tang, mais sabor de fruta e baixo em açúcar. Feito para você e para sua família. 1h27 e eu quero mostrar para você como ficou a customização do que era a minha camisa, que eu não usava, gente, há 2 anos lá no meu guarda-roupa, perdida. Você que pegou o programa agora, né, Dai, e não acompanhou a customização, depois você entra no Facebook, pode rever o nosso programa todinho por lá, tá bom? SBT e você, nossa página. Essa daqui era uma camisa mesmo, comprida, tá? Com botões, manga comprida, como ela ainda permanece aqui. Golinha e tudo mais. Dai, que você fez aqui? Você cortou a parte de cima? Cortei a parte de cima, a gente transformou em uma ciganinha. Cortamos também a parte de baixo para ficar mais harmônico. E aí, esse é o resultado. Olha que chuchu! Ai, vou usar muito! Ai, adorei. Que bom, Mira. Olha que gracinha, gente. Fica aqui, ombro a ombro, né? Mais curtinha. E uma camisa que tava lá no meu guarda-roupa. E o melhor, sem gastar nada. Porque ela só usou cola universal e também o elástico, que é super baratinho. Então, quer dizer, você pode fazer isso aqui em diversas roupas, inclusive, porque é só ter criatividade, não é? Da customização é assim, não é? Criatividade é um pouquinho de paciência. Uhum, exatamente. E também assistir aos seus vídeos lá no seu canal. Fala um pouquinho, quem quiser acompanhar você. Então, quem quiser me acompanhar no meu canal no YouTube, tem muita coisa legal, muita customização, que é youtube.com/DaianeCarrasco. E também tem muita coisa no Instagram, que também é Daiane Carrasco. Muito bem, já tô te seguindo. Beijo. Muito obrigada. Obrigada, amiga, por ter vindo. Obrigada pela minha blusinha nova. Imagina. Ganhei um presente, ó. Ganhei uma blusa nova. Porque é legal isso, né, gente? Tem muita coisa, às vezes, no nosso guarda-roupa que a gente não percebe, fica lá. Aí, o que você tem que fazer? Ou você doa pra quem você precisa, dar aquele bom jeitinho, né? Que você tem que doar mesmo, tem que fazer aquela mala gostosa, cheirosa, lavada, né, pra doar, porque todo mundo merece receber uma roupa limpinha. Ou você faz a customização, se é uma peça que você gosta, não quer dar embora, mas não usa mais, sei lá, engordou, emagreceu, tá fora de moda, pronto. Uma colinha universal e paciência, como a Daiane falou, você vai mudar seu guarda-roupa, ok? Um beijo, fica com Deus, aproveita a sua tarde, vai lá no meu Instagram, @mirafilizola, acompanha as fotos do Laminha, que estão demais, acompanhe também todos os bastidores aqui do nosso programa, tá? E claro que amanhã eu te espero, 12h15. Beijo. Now
Let's have some fun. Now the meat is done. As you reach your stomach, let's get on with life. Let's